trazer no programa. Eu sou fã dessa galera, viu? Eles fazem um som da pesada. E vocês vão curtir agora o show ao vivo do Oficina Blues no programa Cleiton Aguiar. Expande nuvem e a cidade bate as asas. Tingem-se as águas do lago, vivem as almas nas casas. Sulcam os pneus as ruas, lanchonetes sempre abrem. Correm as minas pelo parque. Quixote em sua Harley se contenta em ver o mundo em visões. Mesmo assim o tempo existe em minutos delicados. Cobre o pulso das mulheres em compasso acelerado. Roubo o furor dos amantes nos alarmes dos motéis. Marca a situação dos astros. Dom Quixote em seu caiaque se alimenta de aventura e paixões. Cobre o pulso das mulheres em compasso acelerado. Roubo o furor dos amantes nos alarmes dos motéis. Marca a situação dos astros. Dom Quixote em seu caiaque se contenta em ver o mundo em visão.
ao vivo da Oficina Blues. Eu fui assistir lá no ginásio da academia de tênis. Eu fui assistir ao show do Skank. Só que antes, Oficina Blues fizeram uma apresentação lá. Eu curti pra caramba o show do Skank, mas o Oficina mostrou que tá preparado pra subir em qualquer palco, pra enfrentar qualquer plateia, pra levar o nome de Brasília pra qualquer lugar do mundo e fazer o que eles fizeram aqui. Fazer um som da melhor qualidade. Prazer muito grande tê-los aqui no meu programa. Espero que vocês voltem outras vezes, tá bom? Valeu, obrigado a todos vocês. Rapaziada que tá em casa aí, um bom domingo. E em breve, Oficina Blues aí, se Deus quiser, nas paradas. E torcendo para que a Nacional toque a gente também. Com certeza. Olha, amanhã, às 19 horas, nós estaremos gravando o nosso programa no Teatro Garagem do Sesc, da 913 Sul. E domingo, se Deus quiser, às 9 da manhã, eu estarei mais uma vez aí na sua casa. Até lá, hein?